Aqui eu peguei uma estaca de amora e pegou. Mas, aliás, vou trazer mais algumas lá de casa, né? Aproveitar que é primavera agora. Vamos colocar ao redor aqui. Era cheio de amoreira. E o nosso cavalinho entrava aqui e comeu tudo. Então vou repor as amoreiras que ele tirou. Opa! Né? Olha o pezinho de novo aqui. Pezinho de limão. Limão, vou levar um limão.